ruínas de Jerusalém ficaram para trás. Aquele que nos amava já não existe mais. O caminho sobre os nossos pés é só pó e frustração. Como não reconhecê-lo no partir do pão? De repente alguém se achega e se dirige a nós. Não conhecemos este homem, mas a ternura de sua voz faz arder em chamas vivas o nosso coração. Como não reconhecê-lo no partir do pão? Fica conosco, Senhor, pois a noite já cai sobre nós e o dia já declina. Um sublime gesto nos escancar os olhos à visão. Como não reconhecê-lo no partir do pão? Sublime.